Então tu ainda está alguém aqui dentro. Eu estou a mexer, né? Oh yeah. Ah, com isso. Vocês estão mortos e agora? O que é isto? Um cientista! O que era aquilo no ecrã? What's going on? O que é que se passa? Tu me enganas? O que é que se passa, Dudu? Dash? O que tu disseste? Estranha bola. Ops. Não, vai-te embora a bola. O que é isto? Não viste nada. Get it, boys. At first. Oops, it's done. You can never do that. Ele quer ter aquela do Dash. O que é isto? Bota energia. Alto. Alto para funcionar, Dots. Último escudo. Sentry? Eu não gosto desse nome, Sentry. Dizem que é um robô que dispara tiros ao urso. Que coisa era aquela ali? Oh, porreiro. Vocês param com isso? Não.
É bom que tenha aqui energia. Mas ninguém? Anda aqui. Ninguém. Não, não dá. Mais inimigos. Go, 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 go! Go, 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 go! Afaste-se. Não! Está tudo? Dudu, para com isso. Que é isso? Última arma agora. Ah, a arma não presta. Nice. Good job. Ah, não! Esqueci-me que... Não, space. Space. Tinha isto? Eu posso pegar esta arma? E as balas? Ah, não posso pegar as balas. Multidash, que é isto? Hã? Posso fazer isto? Eu não sabia. Quem estou? Ah, acertou-me! Onde é que ele está? Mais arena. I can see you. Gosto mais deste.
mais. Ah, batuteiro! Dude, para com isso. Posso pegar uma katana? Não. Não, não quer. Que é isto? Não! Não! Quase que matava. Escudos. Ali em frente tudo, vejo nada. Quê? Don't do it. Não é por aqui. Baixo, cima, direita, cima, baixo. O que é que me dás? Eu não posso usar os escudos. Tá vivo ainda? Coisa muito estranha está acontecendo aqui. Ninguém entra. Chefe de segurança.
O quê? Você é batata, deixa me ajudar. Quinze segundos. Get it, boys. Batata, onde é que tu? Não gostas? Que é isto? Só um bounty collect? Tinha 8? Open the door. Encontrou na minha cabeça. Por que ela tem um penso na cara? É, tem que encontrar na cabeça, não é nada. Nada bom sinal. O que ela tem um penso na cabeça? Quem é este? Este tem um irmão. Espetáculo. Renoki South da Alice for Renoki South. Rank A plus fish. É que a apresentação. Um lindo braço. Sim. Morri antes do jogo começar. Polícia! Isso não quer saber. Oh meu Deus, quem é este? O que é que aconteceu com o teu braço? Sorri de mim.